De hoje sobre os advérbios de frequência, os advérbios de frequência e os objetos pronomes, que são os pronomes pessoais do caso agudo. Okay? Então, lembrando a vocês que os advérbios de frequência são always, usually, frequently, often, sometimes, occasionally, seldom, rarely e never. Os advérbios de frequência, eles são usados sempre depois de verbos auxiliares, no caso, nosso verbo to be, que vocês já conhecem, que o presente é am, is e are, e o passado é was ou were, e will, que não tem tradução, mas ele leva o verbo principal para o futuro, futuro do presente. E apóstrofo e dois L's é a forma contraída do will. Como também o verbo to be tem a forma contraída também, só colocando o apóstrofo e o N, o apóstrofo e o S, o apóstrofo e o R e o E. Só não was e were não tem forma contraída na afirmativa. Então, a estrutura da frase colocando o advérbio de frequência com os verbos auxiliares, a estrutura é essa. Primeiro nós colocamos o sujeito, que são os pronomes pessoais do caso reto, ou qualquer nome de pessoa, ou qualquer nome de animal, objeto. Depois vem o verbo auxiliar, para depois vir o advérbio de frequência e o complemento da frase. Como nós podemos ver no exemplo, she is never at home. She o sujeito is, é o verbo to be, né? O advérbio de frequência sendo usado após o verbo, porque é auxiliar. E se na frase não houver verbo auxiliar, então tem um verbo principal. Tendo um verbo principal, a estrutura ela muda um pouquinho. Primeiro quem vem é o sujeito, depois é o advérbio de frequência, para depois vem o verbo principal e o complemento, que é o restante da frase. E o exemplo é Pedro sometimes run in the park. Então, Pedro é o sujeito, sometimes o advérbio de frequência, runs o verbo, no caso, o verbo principal. Então, tendo o verbo auxiliar, depois do verbo auxiliar, não tendo o verbo auxiliar, é antes do verbo principal. Ok? Então, vamos aos object pronouns. Os pronomes pessoais do caso oblíquo, que são chamados de object pronouns, que para traduzir seria pronomes objeto, como o próprio nome diz, ele vai ser o objeto da frase. Então, usando esses pronomes, primeiro quem vem é o sujeito, no caso, o subject pronouns, I, you, he, she, it, we, you, they, e depois do sujeito vem o verbo, depois do verbo vai vir o object pronouns, que é me, you, him, her, it, us, you e them. Os pronomes oblíquos, eles têm que vir depois do verbo ou depois de uma preposição, se houver. Tá? Então fica, se tem um exemplo, she loves Pedro. She é o sujeito, loves é o verbo, Pedro é o objeto da frase. Então, se a gente troca, se a gente quer trocar o Pedro por um pronome, tem que ser o pronome objeto, pronome oblíquo. No caso, Pedro vai ser him. She loves him. O esquema, então, fica sujeito, verbo e objeto. Paul bought some flowers. Paul é o sujeito, então eu troco por um pronome pessoal do caso reto. Paul vai ser he. Some flowers, como está depois do verbo, eu vou usar o pronome objeto, o pronome pessoal do caso oblíquo. Some flowers está no plural, então eu vou usar them. Mary and Susan saw Ronnie yesterday. Mary and Susan
é o sujeito da oração, então eu troco por um subject pronouns, que é o pronome sujeito, como aqui tem duas pessoas, então eu uso they, tá? Eu uso they. E running está depois do verbo, então se está depois do verbo é o object pronoun, que no caso running eu vou trocar por him, ok? Bem, vamos a uma atividade para a gente fixar ainda mais os dois conteúdos. Reescreva as frases abaixo, colocando os advérbios na sua posição correta. Então, se é para eu colocar o advérbio na posição correta, eu tenho que observar o verbo. Se o verbo for auxiliar, eu vou usar o advérbio de frequência depois dele. Se o verbo for principal, eu vou ter que usar o advérbio de frequência antes dele. Então, na letra A tem assim, they will use this computer. Quem é o sujeito? They, o verbo é will. Então, como o will é verbo auxiliar, eu vou colocar o seldom depois do will. Então, vai ficar they will seldom use this computer. Né? Eles raramente usarão este computador. Eles raramente. B, he thinks about it. He é o sujeito, thinks é o verbo. Então, a gente observa que thinks não é um verbo auxiliar, ele é verbo principal. Então, o advérbio de frequência never vai ficar onde? Antes do verbo. Então, vai ficar he never thinks about it. Ele nunca pensa sobre isso. Letra C. We walk to school. Sujeito we, verbo walk. O verbo walk é verbo principal, não é auxiliar. Então, como é verbo principal, eu vou usar always antes de walk. Vai ficar we always walk to school. Letra D. The boys go to the club. Quem é o sujeito? The boy. Verbo, go. Go não é verbo auxiliar, ele é um verbo principal. Então, o often vai ficar antes do verbo. Então, vai ficar the boys often go to the club. Os garotos geralmente vão ao clube. Letra E, she is at home. Quem é o sujeito? She. Quem é o verbo? Is. Is é verbo auxiliar? É. Faz parte do verbo to be. Então, eu vou usar usually depois do is. Então, vai ficar she is usually at home. Ela, frequentemente, está em casa. Agora, essa 14ª questão é a do livro. Substitua o ícone e a estrelinha com os pronomes oblíquos corretos, como no exemplo a seguir. Escreva no seu caderno. Um exemplo é de Marta. Marta is a famous Brazilian soccer player. Então, quem é o sujeito? Marta. People calls. Eu tenho que tocar. Veja, people é o sujeito, call é o verbo. Então, aí na estrelinha eu vou usar um pronome oblíquo. Referente a Marta. Então, Marta, como pronome pessoal do caso oblíquo, eu uso her. Agora, a letra B. Football is the most popular sport in the world. Billions of people play a estrelinha. Então, play é o verbo, a estrelinha está depois do verbo, é um pronome oblíquo. E qual pronome oblíquo que eu uso para substituir o sujeito football, que é o futebol. Então, futebol como é tido como um objeto, uma coisa, então eu vou usar it. Tá? Daniel Dias and Cesar Cielo are Brazilian swimmers. Their determination makes é o verbo, a estrelinha está depois do verbo, successful athletes. Aí veja, qual é o pronome pessoal do caso oblíquo, que é o object pronouns, eu vou usar para substituir Daniel Dias e César Cielo. São duas pessoas, então se são duas pessoas, eu uso o oblíquo them. Né? Alan Oliveira is a talented Paralympic sprinter from Brazil.
Competing in the Olympics is very important to. To é uma preposição, então a gente deveria estar depois da preposição. Novamente, o nome pessoal do caso oblíquo. E qual eu uso para substituir Alan Oliveira? Alan Oliveira é um homem, então eu vou usar him. Sara Menezes is a talent Brazilian judoka. Judo is what matters to. Novamente, tu é uma preposição, a estrelinha está depois, é um oblíquo que eu vou ter que usar. E para substituir Sara, Sara é uma mulher, então eu vou usar her. Então, gente, o resumo é basicamente esse. Os advérbios de frequência eu uso a depender do verbo. Se for auxiliar, eu uso o advérbio de frequência depois. Se o verbo for principal, eu uso o advérbio de frequência antes. Os pronomes pessoais do caso oblíquo, eles são usados depois de verbo ou depois de objeto. E aí você olha, se esse objeto é um homem, eu vou usar him. Se é uma mulher, eu vou usar her. Se é um animal, um objeto, eu vou usar it. Se for qualquer nome mais me, a gente vai usar as, que é o s. Se for qualquer nome junto com you, eu vou usar o mesmo you. E se for dois nomes ou mais, seja dois nomes de pessoas ou mais, dois nomes de objeto ou mais, dois nomes de coisas ou mais, eu uso them, T-H-E-M, ok? Bem, gente, chegamos ao final da nossa revisão. Espero que vocês tenham fixado ainda mais o assunto. Espero também que qualquer dúvida que vocês tenham, vocês entrem em contato com a gente. E peço para que vocês façam a atividade do livro didático da página 188 e a 189. Agora, da 189, só aquela partezinha que tem extra practice. Tá? Só essa partezinha. E aí vocês tiram o print e mandam para nós, professores. Tá? Um forte abraço e até a próxima aula, se Deus permitir.